E aí, maluco? Domínio do Xismo, o Alo. Noki do Shek dazu. Kor. Nomo for. Tronfalo. Espero que não seja a menina do grito, né? Se for a menina do grito, fodeu. Ficou ouvindo. Tá, como cair na floresta silenciosa leste num lugar perigoso para uma corujinha? Encontre rapidamente. Beleza. E aí, Gotrick, boa noite. Encontre com... Ih, rapaz. O moinho acordou, a água limpa está fluindo. Moinho rangedor. Água corrente. Agora podemos pescar, podemos nadar. Peraí, deixa eu olhar o mapa aqui. É, só seguir o caminho. Tem um caminho frágil aqui, no entanto. Como eu deveria subir aqui, não faço a menor ideia. Não dá. Dá pra dar dash embaixo da água? Você sabe onde eu encontro um agiota com Alzheimer? Eu não, mano. Nunca procurei. Ih, rapaz. Corre, corra, Ori, corra, corra. Isso, quer dizer, corra não, nade. Mas o que é isso? A putinha por quê? Cuidado, Ori, não somos bem-vindos à floresta, domínio dela agora. Porra, ajuda nós ainda, velho. Floresta silenciosa. Acho que o bicho virou pedra aqui, velho. Que? Era espinha isso ali? Oxi! Tá, buguei, buguei. Não, eu fiz merda. Tem que esperar a bolha. Bolhas, bolhas, minhas bolhas. Não, porque... Segura no negócio ali, cara. Por que você foi direto? Eu não tô... Eu tinha segurado outra vez? Eu buguei. Eu buguei. Tem que passar direto. Aqui agora, tem que esperar aparecer aquela ali de baixo. Ou... Tá. Nunca procurei suspeitos, se enquadra no... assim no livro do psicólogo alemão, onde se atinge o estado de negação. Você tá dizendo? Olá, rapaz. Que? Ah, portador da luz, seu tipo não é bem-vindo aqui no meu jardim. Quando as árvores mais precisaram de você, pois é, você se foi. Agora veja, veja, meu jardim está praticamente morto, vê? Pedra fria, poeira amarga, resta apenas uma árvore, mesmo ela não está inteira. Deixa esse lugar moribundo, sim, como seu tipo fez antes. A menos que você possa trazer a cura para minha última filha. Leve o membro envenenado dela, portador da luz, e encontre o curandeiro da natureza. Acerte o que seu povo fez de errado. E O que eu tenho a ver com isso, bicho? Ramo sem vida, ok. Mais uma missão secundária. Tem 3 milhões de missões secundárias nesse hora aqui, velho. Save games. Shazam. Tá. Ataque por baixo agora. Yahoo! Precisa ter alguma coisa, deixa eu ver aqui primeiro. Tá. Na verdade eu quero vir aqui. Isso aqui. Sabia que tinha alguma coisa aqui. Não! Merda! Fiz o time errado. Tá, a gente pega isso daqui. Aí a gente vem pra cá. Aí a gente faz um dash aqui, plau. Cai essa aqui, plau. Aí. Agora vem essa aqui, plau. Aí vem essa aqui, plau. Plau, plau. Tá lá. É sinistro esse lugar, velho. Calma, Kun, eu estou chegando! Kun! Kun, cadê você, Kun? Kun! Olha o Kun ali, mano! Salve, moleque louco, te achei, caralho, é nóis, porra! Ah, mano... Ah, eu achei o Kun, mano! Puta que pariu, Kun. E aí, Meg, boa noite. Se esconda, se esconda. Mas esse bicho vem direto do Lovecraft, né, velho? Que porra de bicho é esse, velho? Sim, eu posso ter dado like, mas já, porque foda-se, é isso mesmo. Eu sou assim, gente. Não dá pra mudar. Ah, é isso aí, velho. Vamos, Kun. Nunca te soltarei, rapaz. Era hora de encontrar o caminho pra casa. Então vamos voltar, né, velho? Saia da floresta silenciosa, mas saia pra qual lado? Porque, assim... Meu mapa bugou. Ah, não, bugou não. Se for pra cá, vai dar ruim. Oxe, a gente pode planar? Sem asa? Ô louco, esse Kun é cheio das artimanhas, hein? Olá, rapaz. Você brilha, espírito, você perturba o silêncio. Tolice, ela ouve, ela vê, e você sim, você é visto facilmente. Nós obedecemos o silêncio, aquele que não fazem, Ares, nunca vou embora. Rapaz, eu sou o mestre do stealth, velho. Pensa bem o que a gente tá falando, bicho. Desculpa, Kun, eu te machuquei. Perdão. Aí, Kun, aprende com o pai, hein? Ih, eu não posso usar meu arco. Eu não posso ir. Tá lá. E aí, Frit, boa noite. coisa aqui? Não. O que? São 4? Meu filho, como é que eu vou passar essa porra aqui, velho? Dá pra desmontar de você? Dá pra passar aqui, velho. Provavelmente o negócio tá ali. Tão confuso. Pois é, velho. Eu tento fugir dos puzzles, mas é isso aí. Ô Ki, me ajuda aí, Ki. Você tá perdido, espírito? Quem sabe, quem se perde aqui raramente é encontrado. Pai, me ajuda aí, velho. Tem que só dar um tiro de arco, quebra a parada ali? O arco não era tão potente assim antes, então... É, não quebra não. Aqui não tem caminho. Aqui no meio também não. Talvez só pelo outro lado lá então. Que eu vim pra pegar essa parada. Única explicação possível. Mano, é sinistro essa floresta, velho. Sinistro. Olha esses bichos aqui atrás, velho. Dá pra voltar aqui. Aí, talvez se eu usar isso aqui. Aqui eu vou voltar pro lugar que eu tava. É ali mesmo que eu preciso chegar. Como? Como chegar ali, velho? Staus. Boa. Eu nem com pulo duplo eu chego ali. E já que eu perdi todos os meus outros skills de dash e o caralho, né? Desculpa aí, cura, que o bagulho tá... É, não dá. Não chega. Não dá. Eu irei morrer, graças a você, sua coruja. aí você, bicho. Venha cá, por favor. Venha cá. Exploda imediatamente. Ah! Ah! Big Brain Time! Cê é louco, caralho! Sem vida, mas cheio de vontade. Ela protegia o silêncio. Era o que? Síndica do lugar, velho? Ela protegia o silêncio, mano. Vem a orbe de vida. Ah, não deu pé. Tudo bem, eu não preciso disso. Mentira, eu preciso sim. Passou muito perto. Calma, esse cara, o síndico. Deixa eu ver o que tem aqui em cima. Se é que tem alguma coisa, não tem nada. E o silêncio foi mantido. Acho que nem aquele lobo que desceu a porrada, talvez. Provavelmente não mesmo, né? Mas... tá lá. Ai caralho, não vi o espinho, tava olhando uma coisa sinistra aqui, velho. Calma aí, jogo. Pera, pra cá que eu tenho que vir? Talvez. Mal posso esperar pela hora que eu vou ter que fugir desse bicho. Dá pra subir na asa? Dá. Cara, por causa de um... Foi pegar a dengue ali, velho. Essa pena é minha, hein? O caminho para casa está fora do alcance. É você que pensa, narrador. Dá licença. Pô! Tenho medo pela minha pessoa. Vou dar fuga, dá fuga. Sério, eu sabia que ela ia vir aqui, tava muito aberto, velho. Ah, eu salvo no game com o Kun. Vamos com para cima. Para cima, Kun. Ai! Pera, pra qual lado que é? Vamos pra esse aqui primeiro, que eu acho que é pra direita. Aqui eu só vou subir no tronco que eu tava antes, então é pra cá não. Pra cima alguma coisa importante? Aparentemente não. Então a gente sobe aqui, vem pra cá. Vamos dar o fora daqui, tá ligado, meu irmão? Pega a pena, pega a pena, pega a pena, pega. Rápido! Fazendo show aí, velho. Pega a porra da pena, velho. Não, cu! Vamos de fuga, né? Ei, maluco, tá tirando, caralho? Sai fora daqui, velho. Não. Pula! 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 Ah, que agonia, velho! Todo dia, Ori acordando desmaiado em algum lugar diferente. Padre, é uma vida difícil. Ih, tô desmotivado, já era. Todo motivado, sem vontade de correr. Kun! Cadê você, Kun? Kun! Cadê o Kun, mano? Ah, não. Ah, não. Mano, se matar o Kun eu vou xingar, velho. Se matar o Kun é vacilo, velho. Muito vacilo se matar o Kun, velho. Ah, não, mano. Não, mano. Pra que, velho? O bichinho fez nada, velho. Aí brincou, velho. Ah, vai se fuder, mano. Pra que matar o bicho, velho? É, né? Fazer o quê? Estamos aí há 0 dias sem chorar jogando Ori. Estou jogando há 2 dias, 0 dias sem chorar jogando Ori. É isso aí, velho. Ah, velho. Por que eu coloquei óculos nesse jogo, né, velho? Não dá pra jogar de óculos. Aí, velho, chama o espírito da floresta e fazer uma mandinga aí pra gente assustar o bicho, velho. Se não voltar, eu vou tiltar, velho. Qual foi? Vou deixar o cadáver aqui mesmo? Ok, é pra eu seguir o carinha ali, aparentemente. E pizza, mago, boa noite. E aí, sapão, mano? Ô, sapão, me ajuda aí, velho. Ajuda nós, não faz cara de triste pra mim, velho. Ah, eu vou pegar aquele pássaro ali, velho. A grito, vou arrancar todas as penas daquela desgraçada, mas ela comer. Tem pena? A gente arranca o que der pra arrancar, velho. Sapão, vai lá descer a porrada no bicho, mano. Isso. Não, vai lá bater no bicho pra mim. Caraca, nem sabia que era fundo esse negócio aí. Pega isso, olha, vai ajudar a ir longe. Como é que você pegou essa porra? Ficaremos e cuidaremos de sua amiga. Obrigado, amigo. Você é um amigo. Pena de curo. Subtém uma nova habilidade, agora a gente pode planar. Agora era no primeiro jogo. Eu quero bater naquela grito e fazer ela gritar. Um Big Besouro. Quando a escuridão chegou, o Kilok enviou os Mok para verificar as profundezas do Bosque Bolorento, mas o portão estava fechado. Agora o Kilok nos enviou para abri-lo para você, é porque uma luz foi perdida lá dentro, uma luz como a sua. Então abre aí, velho. Luz pequena. Luz solitária. É escuro, mas talvez você consiga encontrá-la se brilhar o suficiente. Rapaz, o meu brilho não se ofusca. Não importa os perigos. Esperamos por você, fique longe da escuridão. Ela é sempre um bom plano. Ela é ágil, ela abocanha. Ok? Tá, mas agora o caminho tem coisa pra cá. Estilhaço. Obteve um novo fragmento espiritual. Disparos do arco espiritual se dividem em projetos menores. Eu nem uso esse arco aí, bicho. Só de vez em nunca, quando tem que usar. Isso! Suma daqui, aranha, imediatamente. Pera aí, agora eu tenho que usar o arco aqui. Pou! Um tiro, uma morte. Pou! Pou! Shazam! Pare com isso, macaco, aranha, macaco, aranha, macaco. Atira de novo, sou bom. Ué? Falou, Iftiman, boa noite. Feliz aniversário de novo aí, espero que você tenha curtido, velho. Mesmo nessa quarentena. Aqui é onde os dois da floresta se perderam na noite cega. Essa floresta sempre foi escura, mas a degradação a deixou ainda mais sombria e mais perigosa. Tá tranquilo, tá tranquilo. Mas o que é isso aqui, meu? O jogo vou ficar longe da escuridão, né? Então... Ah, não. Tá tranquilo. Eita, porra, mas é blackout mesmo. Caralho. Ai! Oxi! Mas eu achei que eu me iluminava. Ou eu só me ilumino quando eu tiver energia. Não, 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 não. É, não é isso. Me salva! Ah, velho, mano, por que você não morre? Não eu, no caso, a aranha. Cacete, velho, parte chata. Ei, João, boa noite, inclusive. Esqueci de te dar boa noite, que eu tô na fúria aqui. Esse bicho é muito sniper, né, velho? Puta que pariu. Tá, sobe aqui. Aí vem pra cá. Plana. Dash! É aqui que você queria me trazer, ô corno? Beleza, e como é que eu devo saber o que tem que fazer aqui agora? Porque não dá pra enxergar nada, né? Tem uma célula de vida ali. Eu tenho que pegar a célula de vida para que eu tenha vida. Completei o fragmento. Não dá pra fazer nada aqui. Morri. Mano, eu vim pra um caminho sem saída. What the fuck? Ah, dava pra pegar impulso esse negócio aqui, mano. Mas aí fudeu aqui também, né, velho? How the fuck am I supposed to do this? Não dá pra chegar aqui em cima, eu tenho que me matar aqui. Ah, luz! Luz! Finalmente! Morram, Aedes aegypti! De volta ao inferno da escuridão. vejo uma luz aqui embaixo. Eu confio nessa luz aqui embaixo. Surto espiritual, subtrai um novo fragmento espiritual. Faz mais dano quanto mais um espiritual você tiver. Ah, tá. Achei que seria alguma coisa importante. Caraca, eu não sei como consigo segurar a parada ali. Mas aí, só vou pegar a parada porque... Não. Não, só vou pegar a parada. Caralho, mano. Ah, foda-se, não vou usar aquilo ali mesmo. E aí, rapaz do mapa, pode me ajudar aí, velho? Psyu, é impressão minha ou esse lugar é de dar arrepios? É impressão sua, eu acho. Por um lado, a escuridão que veio com a degradação é menos assustadora. Por outro, eu acho que prefiro a escuridão a seja lá o que estiver escondendo. É, ou seja lá o que ela estiver escondendo. Pois é, esse é um assunto polêmico, porque tem gente que fala que tem medo de escuro, mas não é que você tem medo de escuro, você tem medo do que, o que pode estar no escuro. É polêmico. Pô, eu quero um mapa assim, velho. Obrigado, hein. Que haja luz, mais ou menos. Tá. Então não é pra cá que eu tinha que ter vindo. Bom saber. Mas pelo menos eu tenho um mapa. Já ajuda... Me ajuda! Ele salvou que eu comprei o mapa? Beleza, né, Ori? Não. Tá difícil, hein, meu querido? Não, puxa aqui. Isso. Vamos lá. Aí vem pra cá, vem aqui. Ignora o Aedes aegypti. Sobe aqui. Sobe aqui, puxa aqui. Speedrun, velho. Aí vem pra cá, joga pra cá. Escala aqui. Até aqui... Não, na verdade eu tenho que ir pra cá mesmo. É, eu tinha que continuar, tem um negócio aí pra pegar. Não sei se é poder, não sei o que é, mas deixa eu ir lá pegar. Mas como é que eu vou pra cá sem... Sem luz? Talvez não dê pra vir agora. Árvore ancestral, é, aqui tem poder, velho. Pô, minha luz devia dar luz, né, velho? Como é que minha luz não ilumina? YOLO, dash pra baixo. Não dá. YOLO pra cima. Isso aqui não tem luz. Esquece, então não dá pra ver aqui agora. Agora eu saio pro outro lado, me permitir que eu faça aquela luz lá, né? Por que que... Eu não sei o que eu fiz, mano. Por um momento minha mente, ela... Eu não sei. Vai, vem pra cá. Ilumina o caminho, meu cara. Boa, garoto. Mano, isso é zica, velho. Clarão, subtém uma nova habilidade. Segura LT para vinculá-la. Cria uma arma de luz que causa danos inimigos. Vamos julgar esta magia. E dura até acabar um quadradinho ali. Não, ela dura até acabar tudo? Ah tá, eu posso ligar e desligar. Tá, entendi. Eu entendi agora. Mas agora... Ah, garotinha. Ah, garotinha. Toma aí minha hora Saiyajin, velho. Cê é louco, caralho. A hora Saiyajin me protegerá. Eu desliguei a hora Saiyajin, mas eu liguei de novo, porque acabou aqui. Se foda a corrida, meu irmão, tô ocupado. Agora tem que descer aqui. Tá. Vamos dar ali. Yahoo! Tá, como eu subo de volta a piscar na parede? Calma lá, vou ter que ativar o clarão ali, velho. Esse bichinho aqui é o que me leva pra cima de novo, se eu não tô enganado. Ou você não vai me levar pra cima? Então, meio que é aqui que eu tenho que vir, né? Pra subir de volta. Ok. Não dava pra saber que tinha espinhos ali. Pra cá, enche aqui a barrinha de poder. Aí daqui, vem pra cá, martelada. Aí daqui, dá pra subir aqui direto? Talvez. E daqui, tem como subir por aqui ou não? Se eu fizer assim... Aí estamos em cima. E agora essa parte aqui, como lidar? Plana... Nossa, certinho. Vem pra cá. Aqui. Não dá, talvez. É aqui que tem uma voz. Fiquei sabendo que tinha um... Ah não, é o olho, né? Que vem pra cá. É aqui que tem um olho, gente. Alô, olho. Olho. Visão. Qualquer coisa relacionada a olho. Menos uma aranha gigante que tem 8 olhos, talvez. Olhos. É... Dá licença. Boa tarde. Alguém? Alguém que não seja aranha? Ok. É, então, né? Temos um problema aí. É... Então, não é você que eu queria. Eu vim procurar olhos. Mas eu juro que não são seus. Receba! Eu bato você. Toma! Calma, tô pegando amanhã, tô pegando amanhã. Pera, já sei, eu tenho uma ideia, eu tenho uma ideia, eu tenho uma ideia infalível. Primeiro a gente pega aqui. Esse aqui. Clarão, plau! Ela não tem medo do clarão, ela não tem medo do clarão. Acho que eu teria. Por que você não tem medo do clarão? Teve clarão, gente. É, achei que ia acertar esse Jornal aqui, né, velho? É só ficar aqui em cima com o clarão e dar um pouquinho de dano. Não dá, tá certo. Pera, arco flash então. Tô vendo um negócio aqui em cima. Parece importante. Minha filha, deixa eu jogar o jogo, o aranha. Aranha, dá um tempo, velho. Aí, que eu faço isso? Não sei. Tá, agora volta então meu ataque aqui. Plau, plau, plau. Dá pra acertar a cara dela? Muito. Eu tô batendo nele, mas é que esse negócio dá uma ajuda. Tá, vou jogar direito agora, vai. Aí tá injusto, tá injusto. Até que tá. Tá me batendo no loading, velho. Sabia que é proibido brigar no load, aranha. Nossa, o bicho tá com muita vida, velho. Calma, calma, fisguinha, fisguinha, fisguinha. Deixa eu botar meu poder de cura aqui. Não! Toma na cara. Calma, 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 fisguinha. Fisguinha, velho. Sabe o que é fisguinha? Valeu. Toma, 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 toma. Isso vai demorar 47 horas. Ô louco, velho, como? Mano, calma aí, velho. Você não tá me deixando muito espaço aqui, né? Eita porra! Calma aí, velho. Calma aí, moço. Calma aí, velho. Shazam! Pô, acabei de encher minha vida, velho. Difícil, difícil. Pô, me dá um tempo pra eu te bater, velho, senão a briga fica injusta. Puta que pariu, cara! Calma aí, velho! Você preveu que eu ia vir pra cá? Malditas inteligências artificiais. Eu morri. Puta que pariu. Nossa, mano. Olha lá, ó. Ah. Use o poder de Graceful. Puta que pariu. Toma, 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 toma. Ainda tinha uma malditinha aqui, não tinha? Toma. É difícil acertar essa porra aqui, velho. Toma na cara. Da onde surgiu essa aranha pequena aqui? Não tinha ela aqui não, velho. Vida cheia, otário. Vida não cheia, otário. Deixa children, man. Deixe, deixe. Puta que pariu. Cara. Sai daqui. Aí fudeu. Ah, não. Não, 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 não. Você não vai fazer eu usar a porra do clarão aqui, né, velho? Não, você não vai fazer isso comigo, jogo. Você tá brincando comigo. Tem escuridão nessa boss fight, velho. Nossa, cara. Ai, Ori, Ori. Como você é maravilhoso. Beleza, morri pra aranha, né, velho? Eu morri pra escuridão. Ele ativou a escuridão ali no momento da boss fight. É escuridão, velho. Calma, calma, fisguinha, fisguinha. Aí eu não vou morrer aqui, né? É. Porra, o bicho levantou a garra ali numa altura incrível, velho. Nossa, cara, tô meia hora nessa boss fight já, velho. Socorro, velho. Tudo isso que eu queria pegar um olho, velho. Tô segurando, mano, tô segurando o LB na boss fight, mas mesmo assim, claro que as mãos de aranha atrapalham, velho. né, velho? Calma, Serenha, calma. Vamos conversar sobre as coisas delas da vida. No caso, você não é uma delas. Sai daqui, aranha. Opa, vida. Não quero refletir o projétil, vai nesse negócio pra parar de queimar o chão. A melhor altura que esse bicho pula, velho. Dotadas de habilidades incríveis. Como? Não. Está de pegadinha comigo. Aí. Colidão. Blau. Ai. Não dá pra eu prestar atenção em tudo. Nossa, velho, eu não tenho poder suficiente pra isso. Me dá poder. Como é que eu vou me... Meu amigo. Ainda bem que o cristal se regenera pra caralho. Calma aí, moço. Puta que pariu. Não acredito nisso, velho. É fogo, é aranha, tem que pegar escuridão, tem poder pra tudo isso não, velho. Ah, eu fiquei puto, eu vou pegar minha marreta! A marreta é uma bosta. Eu, hein? Porra! Vamos! Vamos, time! Um tiro, uma morte! Satisfação! Agora vamos tacar fogo nessas teias. Caralho, velho! Imagina se fosse desde aquele começo. O nome da aranha era Mora, aparecendo na conquista aqui. Triunfo das Trevas, defendeu-se da Mora. Adeus, Mora. Não foi um prazer. Não adianta você chorar por aranha, eu não tenho dó de bebê aranha. Tá morta. Mata o bebê também. Mata o bebê. Que se foda aranha bebê. Eu não choro por aranha bebê. Tem que queimar os dois. Queima os dois imediatamente. Queima os dois. Ih, rapaz. A aranha era boazinha. Peço perdão pelo vacilo por ter te dado umas porradas aí, mas faz parte do jogo. Faz parte do jogo, faz parte do jogo. E como é que eu tô entendendo a aranha se eu não tô usando o anel do Sauron? Quebrado, hein? Eu também acho que é mentira, mano. Eu não confio numa aranha, velho. A menos se fosse Laracna, porque a Laracna sabe me convencer, velho. Se é que você me entende. Rapaz, o pai é muito forte aqui, fica tranquila. Ok, temos os olhos da floresta. Sua vida e sua energia máxima aumentaram. Ok. Adeus, aranha Mora. E seu bebê que eu vou descer a porrada agora. Exatamente, deixa as sombras às aranhas. E como é que eu saio daqui agora?